Tudo bem? Oi, Thalita, tudo bom? Tá me ouvindo? Ouço perfeitamente. Obrigada, Beatriz, pelo beijo carinhoso, retribuo. Thalita, eu estou aqui em Brasília, acompanhando um festival de cinema. E você sabe que quando a gente viaja, a gente se subordina às condições que a gente encontra. Infelizmente, no hotel, o quarto não tinha a menor condição. Então, eu fui acolhido aqui pelo pessoal que está trabalhando no festival. Estou na sala deles, que tem uma internet legal. Então, se vocês virem uma voz, alguma interferência tal, saibam que sou eu que estou invadindo o espaço deles e não eles que estão invadindo o meu espaço. Então, já deixo meu agradecimento no ar pela acolhida da turma aqui, que está possibilitando que eu participe do programa hoje. Ah, nossos agradecimentos também. Muito obrigado, pessoal da organização, por ceder esse espaço para o Luiz Anin participar aqui com a gente. Vamos começar falando sobre streaming, porque são duas diquinhas mais rápidas, e depois a Tá gente bom. deixa mais tempo para falar sobre o festival, pode ser? Porque sempre cobram a gente, inclusive, de ter o streaming, né? E eu queria começar com isso. Tem duas séries, são séries as duas? São, né? São duas séries. Isso, as duas do Netflix, que eu acho que acaba sendo a plataforma mais popular, né, para que as pessoas É. acompanhem. A primeira é DNA do Crime, que é uma série nova, acabou de entrar, entrou faz pouquinho tempo agora, né? Comenta pra gente. Eu nem ouvi falar, eu ouvi por você que estão falando muito bem. Não, você sabe que é uma série brasileira essa, né? Que é dirigida pelo Heitor Dália, que é um cineasta muito conhecido. Tem filmes como Cheiro do Ralo, tem vários filmes assim bastante legais e bastante importantes no cinema brasileiro. E agora ele está fazendo séries também, né? E essa série, olha, também não tinha. Eu tava em viagem e eu me encontrei com um amigo meu que é diretor de cinema também. E ele falou: olha, não deixa de ver essa série, porque ela é muito legal. Ele até comparou com uma série que nós já comentamos aqui sobre o Cangaço Novo. Lembra-se dessa série que nós falamos aqui? Que é uma série que arrebentou mundialmente e tal. É uma tremenda série brasileira, né? E ele, esse amigo meu, que é diretor de cinema, falou: olha, essa série periga de ela ser melhor do que o Cangaço Novo. Então eu comecei a assistir um pouco nas horas vagas, que são muito raras quando eu estou viajando, mas eu assisti dessa série e já dá mesmo para recomendar. É uma série policial brasileira, né? E que é muito bem feita do ponto de vista técnico mesmo, assim. Ela é uma série que aposta muito em ação, né? E é muito difícil, às vezes, fazer com que seja verossímil essas cenas de ação. E elas são muito verossímil, cenas de perseguição de carro, de tiroteio, de luta, tal. E é uma série policial mesmo, que tem a Polícia Federal brasileira, de um lado, né? E um mundo do crime, principalmente ambientado na tríplice fronteira brasileira, né? E tem um elenco assim, Thalita, muito legal, né? Tem um policial que chama-se Benício, que é interpretado pelo Rômulo Braga, que é um ator que tem estado em vários filmes brasileiros contemporâneos, né? E a atriz que eu ouso dizer que é a atriz da hora do cinema brasileiro, que é a Maeve Jenkins, né? Você pode pegar qualquer filme, assim, principalmente da área do cinema independente. E é difícil você não encontrar a Maeve no elenco. Ela está num filme muito badalado, até acho que nós nem comentamos aqui, um filme chamado Pedágio, que já estreou. Ela é Brincamos. a principal. Comentamos, né? Ela é a principal atriz, né? Ela trabalhou já com Kleber Mendonça Filho, trabalhou no Som ao Redor, são filmes famosos, filmes legais, tal. Então, eles formam o par principal dessa série. O que acontece? O Benício, esse personagem do Rômulo Braga, ele é obcecado por prender uma pessoa que ele não sabe quem é, um bandido que ele não sabe quem é, que numa ação policial assassinou um colega dele, o amigo dele, que era o parceiro dele. Então ele fica com essa obsessão, né? E a Maeve é uma mulher que acabou de dar à luz, está com o bebê pequenininho e está louca para voltar
para a ação, ela não quer fazer esse trabalho de escritório, acabou o período dela de licença maternidade e ela quer voltar para as ruas, para a ação. Né? Então, eles acabam formando uma dupla, que é muito interessante porque ela, com todo o bom senso feminino, né, tenta conter aquela força bruta daquele homem que, às vezes, coloca o desejo de vingança dele em cima da ética que deve comandar sempre as ações policiais, e a gente sabe que nem sempre é essa a regra no nosso país. É um filme que eu acho... é uma série em 6 episódios. Eu assisti, como eu disse, 2 episódios e meio, quero ver inteira e tal, mas eu já recomendo de cara. Eu estou curioso para saber qual vai ser o desdobramento. Gostei do que vi. Uma super produção, dá para ver aqui pelas imagens, inclusive. Esse amigo que me recomendou a série, esse cineasta, ele falou assim, exatamente isso, eu fiquei orgulhoso de ver a série, porque mostra para o pessoal que nós sabemos fazer. Nós, cinema brasileiro, estamos amplamente capacitados para fazer não apenas os filmes de arte, não sei o quê, que são às vezes voltados para um público mais reduzido, mas também somos capazes de fazer filme de ação e filmes que são destinados a um grande público e, portanto, somos capazes de fazer séries para o streaming também, quanto os estrangeiros o fazem. E é bom, você estava falando da outra série, né? Essa outra série é curiosíssima, também da Netflix. Chama-se A Bilionária, o Mordomo e o Namorado. São 3 episódios apenas de um caso que foi extremamente rumoroso na França, talvez não tenha chegado muito aqui no Brasil, que é um caso da vida íntima, da intimidade de uma mulher chamada Liliane Bettencourt, que foi uma das mulheres mais ricas do mundo. Para você ter ideia, ela foi proprietária da L'Oréal, que é aquela indústria de cosméticos poderosíssimas, né? que tem filiais no mundo inteiro. Né? E ela é uma mulher que ela herdou essa empresa do pai, e como herdeira única. Né? E ela se tornou uma mulher, fez um casamento de conveniência, teve uma filha, mas com as relações familiares muito frias, muito formais. Né? E ela, de repente, se torna uma pessoa muito entediada, né? E começa a ser assediada por malandros de olho no dinheiro dela. Inclusive um namorado que a fascina e a qual ela dá presentes milionários, né? E tudo mais. Né? Enfim, ela se torna um polo de atração de aproveitadores. Né? E ela tem um mordomo, no palacete onde ela mora, na França, ela tem um mordomo que, a partir de um determinado momento, começa a gravar as conversas dela com um conselheiro de negócios dessa trilionária aí. Né? E essas fitas acabam vindo a público. Então, isso se torna um escândalo federal na França, porque, inclusive, aí não, as fitas não revelam apenas esses casos que seriam particulares da vida dela, mas começam a revelar também evasão fiscal, fraudes de todo tipo que são discutidas e tudo mais. Né? Então, se torna envolvendo, inclusive, políticos, como o então presidente da República Francesa, que era o Nicolas Sarkozy, que é acusado de receber presentes milionários e muito suspeitos dessa mulher. A troco de quê? Especula-se, né? Enfim, aquilo vira um escândalo nacional francês, né? E só é aumentado ainda quando a filha dela, a única filha dela, briga com a mãe e acha que a mãe está desperdiçando toda... Está acabando com a fortuna da família, né? Por causa desses aproveitadores, e resolve entrar na justiça para pedir a interdição dessa. Então, elas entram numa batalha judicial. O mais interessante disso aí, não é que é um caso de fofoca internacional, mas é que acaba sendo
uma radiografia muito impiedosa desse mundo dos super ricos. Não é dos ricos, não. É dos ultra mega ricos. Gente que tem ilha particular, iate, avião particular e tudo mais. E que usa também a sua fortuna como uma forma de poder para multiplicá-la. Né? E para vocês terem ainda mais uma ideia, vou dar mais um spoiler. O pai dela reúne a fortuna dele na época da guerra, quando ele se torna um colaborador francês, quando ele se torna um colaborador do nazismo durante a Segunda Guerra. Então tem todos os ingredientes para ser apaixonante, assim, para a gente seguir assim, com muita curiosidade, e volto a repetir, é uma radiografia de um mundo que a gente não conhece, que a gente tem mais ou menos ideia assim, do que seja, tal, mas não conhece, assim, vamos dizer, os porões desse mundo, os bastidores desse mundo. E essa série oferece isso em apenas 3 capítulos que você vai de uma maratonada só, assim, que é uma beleza. Perfeito! As duas séries no Netflix, então, disponível por streaming, para que vocês possam acompanhar.